Buenas, pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, pessoal, eu tô na nossa lavoura de trigo, tá? A gente fez a aplicação de ureia, eu não consegui mostrar para vocês, tá? Mas só para vocês entenderem os manejos, a gente fez a nossa segunda aplicação de ureia. E dessa vez foi com ureia cloretada, tá? 30-0020 na dose de 125 kg. E assim fechamos as adubações de cobertura do trigo, tá? Mas o que eu quero mostrar para vocês, pessoal, é o resultado que está tendo a nossa aplicação de Russar. Russar, ele é o iodosulfuron, é um herbicida seletivo para a cultura do trigo, tá? E que a gente pode usar. Ele tem aspecto de controle para aveia zevém, claro, com restrições, né? Buva, nabo, enfim. Mas tudo depende de quê? Estágio da planta. Esse é o grande segredo para ele. E claro, aqui a gente não tinha histórico de uso de Russar. A região é uma região nova em termos de produção de trigo, então produtos também são produtos que muitos ainda não eram utilizados e tal. E eu quero mostrar para vocês como é que tá se comportando isso aí, tá beleza? Então tá aí, pessoal, essa aí é a nossa lavoura de trigo, tá? A gente aplicou ureia esperando a chuvinha e a chuvinha não veio, mas olha só. Parece que o tempo tá um pouco carregado, mas vamos ver. Mas bueno, pessoal, a respeito do Russar é o seguinte, ó. Aqui foi usado 100 gramas, tá? De Russar, dose cheia. E olha aqui, aqui a gente tem um nabo. Olha como é que tá essa parte central dele aqui, ó. Tá bem amarela, ó. Tá vendo? Tá amarela, um pouco atrofiada, certo? Olha só esse outro aqui, ó. Tá com miolinho, uma corzinha diferente. Não sei se pela câmera vocês vão notar super bem. Tá? Mas é assim que ele tá se comportando. Olha aqui, ó. Aqui tem mais, ó. Olha só como é que tá esse nabo aqui, ó. Tá vendo? E olha só, aqui a gente tem uma mancha, ó, com poaia. Aí o que que acontece? Tem plantas, pessoal, que são bem mais suscetíveis e acabam apresentando um sintoma muito rápido, como é o caso desse nabo aqui pra gente. Olha só. Olha isso aqui. Olha só esse nabo, tá? Então o nabo tá a princípio indo muito bem, certo? Inclusive, pessoal, tem um aquele pedaço com os nabos bem grande. É incrível como ele murchou, que era bem aqui, ó. Tá, murchou os nabos. Tá se entregando. Agora, se a gente olhar pra buva, tá? Pra buva, pessoal, a gente já não nota, assim como para poá e outras plantas, a gente não nota essa mesma resposta tão rápida, certo? Olha só aqui, ó. Apesar de que ontem eu já não tinha percebido, ó. Se a gente olhar aqui, ó, ela tá com o miolo com uma corzinha diferente, talvez pela câmera não seja tão fácil de visualizar, tá? Tá, mas tá com uma corzinha mais clara aqui e as folhas um pouco tortas. Então acredito que a gente tenha ainda um bom controle também, tá? Então, quanto tempo faz, Bruno, da aplicação? Aqui fazem em torno de uma semana, tá, pessoal? E uma coisa que eu tava conversando com o agrônomo aqui da cooperativa, tá? Que ele nos dá um suporte aí, era a questão do tempo, do efeito, quanto tempo demora para mostrar o resultado. E é o seguinte, pessoal, o Russar, ele é um herbicida lento, tá? Ele é um herbicida sistêmico e tal, mas ele é um herbicida lento. O que eu quero dizer com o lento? É um produto que a gente vai ver um ápice de controle dele, para dizer assim, ó, aqui, daqui para frente, o que ele tinha que entregar, ele entregou. A gente tá falando aí de, sei lá, 15, 20 dias, tá? E aqui a gente tá com uma semana de aplicação. Então, o que eu vou dizer para vocês? Tá mostrando um resultado legal, tá? O nabo, principalmente, a gente tá vendo muito resultado. Agora, como que ele vai se comportar para buva e para as poaias, a gente vai ter que ir acompanhando. E eu quero mostrar isso aqui para vocês. Porque aqui a gente queria ter feito hit com Topic. E aí, como o trigo estava um pouco grande, eu fiquei com muito medo de fito, porque eu tinha perdido o time para fazer. Acabei ficando com medo e por esse motivo acabamos fazendo o Russar. E vamos ver como é que ele vai se comportar. Aqui, pessoal, a gente estava ontem até fazendo a aplicação de ureia. A gente acabou fazendo o sentido da aplicação. É muito curioso, mas a gente fez sentido diferente da primeira. Isso aqui foi ontem, porque a gente não vê mais rastro da nossa primeira entrada. E olha só, de ontem para hoje já levantou muito trigo, ó. Tá vendo? Ele vai se recuperar muita coisa.
Então a gente acabou fazendo outro rastro, porque o primeiro sumiu, a gente não queria danificar as mesmas plantas de novo, porque essa aqui vai ser a última entrada, né? As nossas aplicações são feitas tudo com drone, então a gente não vai ter mais amassamento, né, da cultura, tá? Então por isso que a gente fez assim. Eu tava olhando agora, pessoal, olha só. Essa planta aqui, que a gente precisa controlar, que é uma planta de, vamos ver, azevém, tá? Ela tá com uma corzinha diferente, também. Então, mas assim, pra gente, olha só que mancha de nabo, ó, mas tá indo. Então, pra gente ter certeza se vai funcionar ou não, a gente precisa esperar mais uns dias pra ter uma resposta mais concreta, tá? Mas a princípio, ao que tudo se mostra, tá entregando um resultado interessante, tá? Olha só aqui, a gente tem uma buva com uma cor bem diferente no miolo, vocês estão vendo? Então acho que tá dando bom o negócio. Beleza, pessoal? Esse era o vídeo que eu queria mostrar para vocês, o vídeo sobre a aplicação de Russar que a gente fez aqui. Lembrando, por favor, se inscrevam no canal para ficar por dentro dos vídeos aí, para ver o que vai acontecer nessa lavoura. Ver se teremos o resultado que a gente quer ou não. E eu espero que teremos, né? Porque não queremos gastar mais. A ideia é fazer o manejo, que a decisão que a gente tomou tenha sido assertiva. E assim eu espero, tá? E lembrando, pessoal, para quem viu meu último vídeo, eu tô com um novo projeto em andamento. Já temos produtores que já deixaram certo comigo a questão da consultoria, tá? Então, se tu tá vendo esse vídeo e tem interesse em saber mais como que vai funcionar a consultoria que eu vou prestar só para alguns produtores de soja, tá? É um projeto piloto, então tem um número X de vagas assim que eu quero preencher para eu poder dar uma atenção especial para todos. Eu vou deixar o link do meu WhatsApp aqui embaixo na descrição, então podem clicar aí, chamar e me perguntar como é que funciona, que eu passo os detalhes sem problema nenhum, tá? A gente conversa melhor sem problema nenhum, certo? Então se tu produz soja e planta soja, me chama, vamos bater um papo aí, tá? E era isso, o vídeo de hoje era isso aí, espero que tenham gostado, brigadão e até o próximo, tchau, tchau!